Fala pessoal, beleza? Tô aqui de volta com mais um vídeo diferenciado para vocês com Dinosaur Warrior Mobile, né? Um jogo que está dentro da plataforma do Roblox, mas um jogo gratuito também, né? Para quem quiser jogar, só instalar o Roblox, né? Ou entra no site do Roblox também, né? Vou deixar aqui na descrição para vocês, então é bastante interessante. É um jogo que, ultimamente, né? Nessas últimas semanas, eu até tenho uma espécie bem ali. Eu não sei qual é, bem pequenininho. Legal, tem um outro dinossauro bem ali também, não sei. Eu tô jogando aqui de Electrossauro. Boa, deixa eu tomar cuidado. É um carnívoro. Parece ser um outro Electrossauro, né? Mas. Não sei, vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá, legal. Senão ele vai querer nos atacar ainda. Nossa, tem uma pequena caverna aqui. É interessante, não sabia que tinha cavernas aqui, não. Opa, vai, tá vindo bem de boa ali, ó. Beleza, vamos só viver a nossa vida aqui em paz. Ou subimos a montanha aqui. Está à noite, né? A visibilidade está boa também. Então não é tão difícil assim da gente chegar, mesmo estando à noite. Boa. Tô numa área bem interessante aqui. Parece ser uma floresta mais rasteira, né? No caso, a vegetação mais rasteira. É, ele tá vindo. Beleza, vamos seguir essa direção aqui. Boa. Ali embaixo tem a nossa fome, a nossa sede. É, o dormir também, que é bem interessante. Opa, tem água aqui, vamos tentar beber. Boa, aí sim. Vamos seguir pra cá então. Então, galera, pra gente falar um pouquinho sobre as novas atualizações, né, tudo o que está chegando, né, vai ser bastante completo. É, o mapa está um pouco mais maior, né? Esse mapa que eu estou jogando, que é um mapa bem interessante. Eu não conheço ele inteiro ainda, mas eu estou explorando aqui, né? Tô dando aquela pequena explorada. Opa, tem um dinossauro bem ali. É, parece ser um para, né? Não tem como se confundir com aquela crista ali na cabeça, aí muito provavelmente é um para, beleza? E também com novos recursos de texturização, né? Já tô notando até uma grande diferença da última vez que eu joguei, né? Que faz um bom tempo, o jogo estava bem mais, vamos dizer assim, menos texturado, né? Com os modelos bem mais, vamos dizer assim, opa! Quase tropecei aqui, com modelos um pouco mais, menos trabalhados, vamos dizer assim, né? Agora tá muito mais bem feito, na minha opinião, né? E vários dinossauros receberam remodelos, né? E novas texturas, deixa o dinossauro ainda mais completo, né? Ainda mais realista, vamos dizer assim, com a sua textura bem mais trabalhada, fica muito mais bonito também de se jogar, né? É, deixa o jogo melhor e ainda mais atrai vários outros jogadores, né? Que é muito mais interessante você jogar com um dinossauro que está muito mais bem feito, vamos dizer assim, né? Mais condizente também com a realidade. Até mostrar pra vocês aqui algumas das customizações, né, que tem no caso do Electrossauro. É, alguns dinossauros são diferentes, né? Mas aqui tem. Opa! Olha aqui, bicho! Nossa, me matou! Opa, acabei de respawnar aqui de novo. Vamos vir pra cá. Respawnei na mesma direção que eu estava, né, na costa sul. É um lugar muito bonito, na minha opinião, na beira da praia aqui, bem interessante. Isso, vamos vir nessa direção aqui. Aquele pai acabou nos atacando, né? Infelizmente. Eu estou aqui com Eurastropsdilus, eu acho que é assim que se fala, né? É meio difícil a pronúncia do seu nome, mas ele também recebeu um remodelo. Já dá pra ver que tá uma diferença bem boa, né? Muito mais bonito. E tá lembrando até um pouco o Giga, na minha opinião. Tá bem interessante, eu gostei. Essa skin também tá bem diferenciada. Vamos ter dar uma olhada aqui na questão das customizações. A gente vai bem aqui embaixo, escrito customizações, né? Fica com essa setinha aqui. É, vamos ver a Tropical 2 aqui. Beleza, tem um tom mais cinza. E a Tropical é um tom mais esverdeado. Achei bem interessante. Também algumas ações, vamos ver. Combate. Beleza. No caso, eu sou rugido de combate. Beleza. Vamos ver o irritado. Bem interessante, né? Tentar-se. Um amigável, bem interessante. A gente também pode parar aqui e dormir. Achei bem legal essa parte aqui, bem interativo, né? Beleza? A gente também pode se sentar, se dormir, bem interessante. Vamos tirar aqui, bem legal. Então, pra gente continuar aqui falando, né, galera? Dando sua mordida aqui também, bem interessante. Vamos vir nessa direção aqui, vamos dar uma volta aqui na praia. Opa, tá tendo uma treta sinistra ali. Como eu havia falado pra vocês, tem bastante pessoa jogando agora. É, também novas texturas diferentes para os dinossauros, não quer dizer que sejam novos modelos, né? Novas animações também. E atualização do bioma do pântano, que é bem interessante. É o meu bioma preferido, né? O bioma do pântano é muito bom, principalmente para quem gosta de jogar de Spinosaurus, né? O Sucumimos também, que recebeu um remodelo, tá muito mais fiel, né? Tá muito mais bonito também. E tá cada vez melhor o jogo, né? E pra gente falar um pouco sobre os novos dinossauros, né, que receberam remodelos, são vários, né? Então, tem bastante coisa pra gente falar. É, o Sucumimos, né, também recebeu um remodelo, no V2. É, o Baronix também foi totalmente remodelado. O Litronomax também foi totalmente remodelado. Ficou muito bom, aliás. O Dakota Raptor também foi remodelado. É, tá muito interessante também. Recomendo a todos vocês a jogarem com esses dinossauros. Boa, vamos passar por essa caverna aqui. Opa! Deu um mortal ali. Beleza. Vamos seguir essa direção aqui. É bem interessante, tem uma carcassinha bem aqui. É, só tá só os ossos ali. Beleza, alguém faleceu aqui. Boa, parece ser uma areia movediça aqui. É, vamos passar pelo lado, né? Melhor a gente evitar. Beleza. E também teve uma atualização no bioma, do rio, que eu achei bem interessante também. Ficou muito bom, mais realista, né? A questão da água. E também a expansão do bioma Prantis, né? É muito legal também. É, o mapa tá sendo totalmente atualizado também, né? Com novas expansões.
e novas atualizações, né? Principalmente melhorando os biomas, que eu acho que fica bem legal, né? Deixa o mapa ainda mais interessante se jogar e mais ambientado também, né? Muito bom. Também continuando com os remodelos aqui, né? Do Allosaurus também teve seu remodelo, o Camarasaurus, o Diplodoco, o remodelo do T-Rex também, que bastante importante, né? Opa! Que isso? Tem um Tiranossauro ali? Beleza, ele tá meio nervoso ali, ó. Olha lá. Tô me dando a direção ali, parece ser um Lectossauro. Eu não conheço muitos dinossauros daqui, né? Tem bastante dinossauros. Olha lá, ele trocou de skin. Nossa, tá atacando ele. Beleza. Galera, não é só no T-Ice que o Tiranossauro é nervoso, né? Boa, vamos seguir pra cá. Ele não veio da nossa direção. Qualquer coisa a gente atacava ele também, né? Foi a nossa mordida aqui. Olha lá. Beleza, bem legal, né? É uma cena que a gente vê todo dia. E também os Ugnatotossauros, é um nome bem difícil de se falar, é um Tiranossauro, né? E também o Eustropitossauros, que eu estou jogando aqui, também teve o seu remodelo. Vários dinossauros receberam remodelos, né? Até comenta aqui embaixo, eu deixei de falar de algum dinossauro que foi remodelado, né? São vários, várias atualizações no mapa também que eu achei bem interessante. Opa, tem um dinossauro bem ali, vamos tentar se aproximar. Isso, vamos chegar aqui. Boa, bem na manha. Tem água aqui também, muito interessante. Vamos beber um pouco de água. Isso. Boa, vou mexer aqui um pouco. A sede tá 73 de 150. Bem interessante, já subiu para 55%. Boa. Opa, que isso? Uma só. Ah, e pra gente dar uma olhada aqui na escolha dos dinossauros, né? São vários. Tem muitos dinossauros no Dinossauro World Mobile. Bem interessante, é um dos atributos mais legais do jogo, né? Tem o Electrosaurus que eu tinha jogado aqui no comecinho, né? Que a gente foi morto. O Rhytronax, né? O Brontosaurus. Esses petossauros, entre outros, né? São vários dinossauros aqui com nomes bastante complicados, né? Até dinossauros que eu não conheço, né? Sinceramente, não conheço o Quilopossauros, mas parece ser bem interessante. A gente também pode jogar com ele no próximo vídeo, né, galera? É só comentar aqui embaixo. Tem o carnívoro número 1, né? Tem o carnívoro 2. Boa! Tem o Sucumimos aqui, né? Tá muito interessante, né, galera? Tá muito bem feito. Sinceramente, eu gostei muito. Também tem o Onívoro, né? O Cipatiche, que é bem interessante. Lembra muito até o Oviraptor, né? É bem parecido até na sua fisionomia. Aqui a gente tem a questão dos grupos, né? Que eu achei bem interessante também, né? Grupos somente de dinossauros, dos modelos antigos. Bem legal, né? Tem bastante modelos. É bem interessante, né? Vários modelos clássicos. E até um Carnotauro bem aqui. Beleza? Tem a seção dos herbívoros número 1. Tem o Zunoceratops, né? Tem o Styracossauro também, clássico. O Pachyrhinossauro também é um dinossauro muito interessante. E o Pentaceratops, que é um ceratopsídeo que eu não conhecia, mas também bem bonito, né? Lembra até um pouco o Triceratops, né? Só que o seu chifre é um pouco. Uma curvatura mais diferente. E aqui o Tiranossauros, né? É bem legal. E o Nortirocinus, que também é um parente do Tiranossauro. Bem interessante. Vários anquilossauroídeos aqui, né? Bem completo até, né? Vamos dar uma olhada aqui nos herbívoros 2. Tem o Camarasauro também, né? Tem vários saurópodes aqui também, né? O Girafão Titã. Também é um dinossauro muito grande, né? Bem legal. Bem interessante. Magetossauros. Bem, olhando aqui nos marítimos número 1, que no caso são répteis voadores, bem interessante, né? Tem o Dimorphodon também, que é um clássico, né? Vários outros aqui com nomes bastante complicados, né? Não vou me arriscar a falar, né? Mas o Pteranodon já fica mais fácil pra gente, né? Mas bem interessante, né? Bem completo também. O marítimo 2 tem várias espécies bem interessantes aqui, bem legal. É interessante de oceano também, né? Bem completo o jogo, né, galera? Sinceramente, um jogo bem completo. Então é isso aí, né, galera? Espero que tenham gostado divertido do Dinossauro World Mobile, né? Com várias atualizações, vários remodelos. É um jogo bem completo do Roblox, né? E principalmente é um jogo gratuito, né? Então eu recomendo a todos a jogarem. E também comenta aqui embaixo, né? Qual a sua opinião, né? Sobre essas novas atualizações que chegaram no jogo, né? Que está sendo implementada. Vários remodelos, né? Melhores no mapa também. Melhores nos dinossauros, que eu acho que é bem interessante, né? Implementa ainda mais o jogo, deixa o jogo mais melhor de se jogar também, né? Com modelos mais atualizados. Mais modernos também. Então é isso aí, muito obrigado por ter assistido. Se puder curtir e compartilhar, vai ajudar bastante. E falou!